Fala, clã! Bom dia para todo mundo. Bom, hoje eu vou falar um pouquinho sobre a nossa Pierre Water, a Julie. Eu fiz uma Julie e ela para eu fiz ela para composição de arena. Ela também pode ser utilizada muito no dragão e até em necrópole por causa da última skill dela de com HP full. Ela joga até 6 cartas, tá? Que é 1000 shots, né? 1000 tiros. Ela é muito boa essa skill. Ela também tem o Freezing Shot, que é o tiro congelante, que ela dá um dano muito alto e congela com 80% de chance, chegando a 100% quando você coloca os efeitos todos, né? Ele leva a skill até o level 5. Então ela congela sempre se não houver resistência do inimigo. E a primeira skill dela tem 50% de chance de remover um efeito benéfico. Então, ela é um attacker, né? Realmente é uma mulher que dá muito dano, a Julie. Ela é bem interessante. Ela tem skill em área, a skill secundária dela, que é target, né? Que é um target só. Ela tem um dano muito elevado. Então fica bem legal para você utilizar em arena e em GVG. Tá? Vou fazer um. Só mostrar um pouquinho. Ah, antes disso, calma, desculpa. Vamos falar um pouquinho sobre as runas. Eu já fiz skill sobre as runas. Quando ela acorda, ela ganha essa skill líder aqui de 80 de acurácia, que pra mim é horrível. Se ela ganhasse taxa crítica seria excelente, se ela desse um dano seria muito melhor, mas 80 de acurácia, foi o que decidiram dar a ela. A minha está de Fatal Blade, eu não tenho tanta runa disponível no momento. Tem bastante runa, mas não são tão runas tão boas, ainda tem que tentar upar elas, tentar jogar para os subs certos, então a maioria delas aqui tá aí, só parada. Então. Ela tem funciona muito bem de Rage Blade, tá? Rage Blade pra ela é muito bom, só que eu não tenho muita Rage Blade, então eu fiz Fatal Blade. Vocês podem ver que o meu Critical Rate está muito baixo, meu Critical Damage também, porque as runas que eu peguei aqui, os subs entraram, as melhores runas entraram com subs bem voltados pro ataque. Essa aqui tem HP, ataque, speed e Critical Damage. Essa aqui 51% de ataque, mesmo pouco, não é, né, 6 estrelas, entrou Critical Damage, tem um pouquinho de Critical Rate, então foi ela mesmo. Critical Rate, o Critical Damage é ridículo, não entrou dano, não entrou nada aí. Essa aqui acho que entrou por último esse pequeno dano aí, beleza? Nada demais, você vai ver que não tem nada demais. As runas, inclusive, a maior parte era do Kai's, eu tirei as runas do Kai's e joguei nela, pra que ela ficasse viável, porque eu tava utilizando pouco Kai's, porque eu tenho, agora tenho o Tark e também tenho a Sigmaros, então o cara ficou pouco utilizado, então eu resolvi botar nela porque ela vai me ajudar bastante na arena. Tá? Entrou o sub aí de ataque, que é bom, e speed, né? Essa aqui entrou 29 também por cento de ataque, bastante ataque. Então você pode ver que as runas já entraram os danos todos em ataque, porque o ataque dela tá tão alto, enquanto o rate, o critical rate não tá tão elevado assim. Tá, pessoal? Então, pro que a princípio ela funciona ok, eu depois vou tentar colocar outras runas melhores nela para deixar esse rate um pouco mais elevado, tentando chegar a 70% de rate, 60 e poucos por cento. Então vamos lá, vamos ver como é que ela se comporta na arena. Eu dropei tudo, eu tava só com o shield na defesa e ficou ontem o dia inteiro sem ser atacado. Aí quando eu dormi, acordei, finalmente ele tinha sido bastante atacado, então botei um triple effect só de zona defesa. Tá? Tô com a defesa zoada porque eu quero farmar. Né? Farmar glory points. Vamos ver aqui se eu consigo utilizar ele em alguma composição. Essa dá. Não é a ideal, mas dá. Vamos ver se dá pra. Se a Seara não tiver de Valiant e ficar louca lá e colocar quatro bombas assim, a gente talvez ganhe. Talvez o Verde esteja bem rápido. O Verde tá rápido, então o Notário tem que jogar primeiro que o Verde. Eu jogo nessa composição porque o Tyler ele vai acabar congelando se alguém for mais rápido. Tá, então congelou, ele ia pegar o turno, viu? E agora a gente vai com ele e ataca. Congelou. Então a composição com ela é bem simples, né? Vai ser um nuker em área.
Não preciso dele. Fiz errado aqui, mas tudo bem. Vou colocar ele, porque aí fica 100% de crítico nela. Cadê você? Galho. E aqui eu posso pegar. Pegar uma camamia. Então, o objetivo dela é realmente acabar com a defesa adversária. Peguei o Mami porque o Mami ele pode matar o Lucian, que o Lucian é counter elemental dela. Como tu defesa bem baixa, deve se portar bem tranquilo. Você vê que ela dá 6 danos de 5 mil quando o cara tá com a defesa quebrada, então é 30 mil a mais de dano. É bastante dano. Tá? Vou fazer essa última aqui. Só pra vocês. Deu pra visualizar, né? Como é que ela entra na composição. Né? Então, o objetivo com ela é você realmente explodir o time adversário em um turno. Que é o novo meta da arena aí. Que o pessoal tá querendo. Ela também pode ser utilizada no dragão, mas a minha não tá tão boa pra dragão. Tem que melhorar a speed dela. Talvez um pouquinho da classe. Então, pessoal, essa daí é a Julie, tá? Espero que vocês gostem do vídeo. Pretendam, quem tiver a Julie aí e tava com dúvida se fazia ou não fazia, ela pode ser utilizada nessas ocasiões. Ela é muito forte. Ela é muito forte desde que ela esteja com HP full. Que a skill daqui bate demais. Tem alguns que fazem ela com Vampire, tá, pessoal? Porque o que acontece? Com Vampire, você vai recuperar skill nessa. Vai recuperar vida nessa skill aqui. E quando você der essa última aqui, vai pegar essas cartas. Eu prefiro ela full dano mesmo. Alguém com boost pra ela de God. Que aí ela vai conseguir jogar primeiro com HP full e aí vai dar esse dano maçante aí em toda a equipe adversária. Então, pessoal, esse é o vídeo da Julie. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço para vocês aí. Lembrando, tem as strings, tá? Desculpa pelo microfone, se estiver baixo de novo, eu tô vendo esse negócio no microfone, tá? Tem que vir um headset aqui. O que eu gosto desse microfone que eu tenho, ele é solto. Ele era do Sibéria. Então, eu gosto muito dele, que eu prendo ele aqui na lapela da blusa ou na gola. E acabou. Eu fico falando à vontade, vocês vão me ouvir. Os outros eu tenho que colocar um fone, aí puxa o microfone, então eu não sou tão fã, fico meio preso no outro. Mas eu vou ver se eu pego o microfone de outro fone aqui pra começar a fazer os vídeos, pra ficar melhor, pra vocês escutarem, porque eu tô recebendo algumas advertências. Pô, tá muito baixo, não sei o quê, então eu vou trabalhar nisso, tá bom, pessoal? Então, essa é a Julie. Lembrando, eu tô fazendo stream, então a maneira mais fácil de você saber da minha stream ou é seguindo lá a comunidade do Summoner Wars no Facebook, tá? Porque eu coloco lá, eu posto lá quando eu iniciei a stream. Ou seguir o meu Twitter, que no meu Twitter eu sempre aviso minutos, alguns minutos antes de começar a stream, meia hora antes, às vezes uma hora antes, ó, vai ter stream daqui a tanto tempo. E aí o pessoal se prepara, já vai, já prepara aquela pipoca, né? Porque a treta fica bolada lá, a gente começa a zoar tudo e é bem legal. Então, faço convite para você aí que gostaria de repetir a stream. Segue meu Twitter ou a comunidade, tá, do Summoning Wars, ou os dois, tá? Para dar essa moral aí e tá lá junto com a gente. Toda vez que tiver stream, eu vou tentar, quando tiver com tempo disponível, fazer reviews de contas, né? E não tem problema de level. Entrou lá, vai estar na fila e eu vou tentar fazer o review das contas para ajudar o pessoal. Para tentar passar um pouco do que eu tenho de experiência, tentar ajudar. Tem muitas pessoas aí, muito mais experiência do que eu, e eu procuro aprender com elas, e o que eu aprendo com elas, com o que eu já aprendi, tanto com elas quanto sozinho no jogo, eu tento passar para o pessoal para facilitar a nossa vida aí nesse joguinho aí que é trollado pela Come to Us, né? Porque a gente não consegue nada do que a gente quer. Então, pessoal, deixo aí o convite. Um grande abraço para vocês aí. E a mulherzinha do Coringa aí é bem interessante. Um abração. Até a próxima.